Olá, Rica. Olá, Rico. Aqui é a Silvana. Muito bem-vindos ao canal A Rica Costura. Neste vídeo eu vou ensinar como cerzir rasgo em calça jeans. Esse tipo de cerzido também serve para qualquer tipo de roupa. Creia que Deus pode prover quando for preciso, porque Deus realmente pode. Essa é uma calça feminina com lavagem clara. O atrito das pernas pelo uso frequente da calça provocou o desgaste e, consequentemente, o rasgado pelo lado entre pernas. Então, você vai fazer o conserto desse rasgo de modo que a cliente possa usar a calça por mais algum tempo. Por enquanto, vamos trabalhar com o lado avesso da calça. Localize o rasgado e meça seu comprimento e largura. Meça a altura do desgaste com margem opcional cerca de 2 centímetros. Meça também a largura do rasgo com margem opcional. Você vai cortar um retângulo de tecido semelhante ao tecido da calça. Faça o acabamento das bordas no overlock ou na máquina zigue-zague doméstica. Prenda as pontas da linha do overlock com uns 3 pontos de chuleio e de laçada. Amarre as pontas das linhas da overlock. Corte as pontas para ficar com um bom acabamento. E repita o procedimento dos lados que for preciso. Consiga, se possível, um remendo com as mesmas características da roupa a ser restaurada, incluindo a cor. As costuras do remendo serão feitas pelo lado direito no sentido vertical ou sentido do comprimento. Em geral, o remendo é colocado com o direito em contato com o avesso da peça, mas isso é opcional. Coloque o remendo de tecido sobre o rasgo da forma que você julgar mais conveniente. O retângulo de tecido deve ser posicionado sobre o rasgo no sentido do comprimento. Ele não pode ficar torto. O remendo deve ficar reto sobre o rasgado, seguindo o fio do tecido ou o sentido do comprimento. Mas o cerzido será feito pelo direito da calça. Você pode usar o termocolante para fixar o retalho sobre o rasgo. O termocolante é comprado em metros nas lojas de aviamento. É parecido com plástico opaco, já vem cortado e embalado. Mas você também pode optar pela entretela dupla face. Você pode usar o termocolante na medida do retângulo para uma melhor fixação. Ou pode também cortar 2 tiras estreitas do termocolante para cobrir os lados da largura do remendo, porque depois vem a costura. Você vai colar os lados da largura do retalho, do retângulo. O termocolante é colado no tecido usando ferro de passar. Cole direitinho os lados do remendo sem deixar sobra do retângulo de tecido. O próximo passo é costurar o remendo pelo lado direito da calça ou da roupa que você for remendar.
Sempre observe o sentido do comprimento. Costure sempre em linhas verticais, acompanhando o fio da roupa. As costuras pelo lado direito não devem cruzar, também não costure no sentido horizontal. Comece a costurar sem dar retrocesso no início da costura. Você vai usar o retrocesso para subir a costura. Em movimentos de desce e sobe, costure até cobrir todo o rasgo com as costuras bem juntinhas. Vá serzindo até ficar satisfeito com o resultado. Use linha comum de poliéster e agulha 12 com pontos bem miúdos para fazer o serzido. Terminada a costura, limpe as linhas que vão ficar sobre a costura. As costuras podem ser mais espaçadas se o rasgo for pequeno. Lado avesso do remendo, seguindo o sentido do fio do tecido. Sem cruzamento de costura ou costura horizontal. Cole bem o termocolante sem deixar sobra de tecido. Use só o termocolante para fixar o remendo. Não use o plástico como substituto do termocolante, porque não dá certo. Este retalho ficou 24 horas na água. O plástico comum se soltou. Ao contrário do termocolante, que permaneceu inalterado. O plástico desgrudou facilmente. Pelo lado contrário do remendo, no entrepernas, o tecido está bem poído e ralo. Vamos colocar nele também um pedaço de remendo. O tamanho do remendo deve ser proporcional ao tamanho do desgaste. Posicione o remendo pelo lado direito ou avesso. Pelo lado que você julgar mais conveniente no sentido do comprimento. Alinhave o retalho de tecido pelos 4 lados. Aqui o remendo vai ser fixado somente com as costuras. Alinhave o retângulo de tecido e use o ferro de passar para deixar o retângulo bem alinhado. Essa calça tem vários tons de cores. Escolha a linha mais semelhante ao tom da calça para fazer o serzido. Esse detalhe é muito importante para um bom acabamento do trabalho. Teste a linha costurando se for necessário. Use linha comum de poliéster, ponto bem miúdo e agulha número 12. Costure somente dentro da área alinhavada no sentido do comprimento. Nesse segundo modelo de serzido, a costura é feita em 2 etapas. Partindo da marcação horizontal, sem dar retrocesso, costure seguindo o fio do tecido sem ultrapassar o alinhavo. No início da costura, as costuras ficarão menores, mas é assim mesmo. Você vai costurando e virando o tecido ao término de cada costura vertical.
produzindo linhas verticais bem rentes umas das outras. Deixe seu like para o YouTube entender que este conteúdo é relevante. Inscreva-se e ative o sininho das notificações para receber vídeos novos. Obrigada de coração! O alinhável é o limite para essa costura. Você vai preencher todo o retângulo partindo das marcações horizontais, que é a largura do retângulo. Costure sempre no sentido do comprimento, observando o fio de tecido para um bom acabamento. Também compartilhe esse vídeo para ajudar mais pessoas. Muito obrigada! Você vai costurando e virando o tecido, costurando e virando, até preencher todo o retângulo. Você também pode espaçar as costuras, andando 2 ou mais pontinhos na marcação original, dos 2 lados da largura e descendo a costura. Isso vai depender também do tamanho do rasgo. Quanto maior o rasgo, mais unidas as costuras precisam ser. Abaixe o pé calcador, ande 2 ou mais pontos na marcação horizontal e desça com a costura. Trabalhe dessa forma até preencher todo o retângulo alinhavado, observando o fio do tecido. Costura terminada no sentido do fio. Sem cruzar as costuras ou fazer costuras horizontais. Procure achar uma linha bem semelhante ao tom da calça, de preferência. Costura pelo avesso. Procure chegar a costura até em cima dos pontos do overlock para segurar bem o remendo. Tem casos que o remendo pode ficar bem visível. Por isso, tente aproximar o mais possível o remendo da semelhança com o tecido da peça a ser restaurada. Avise seu cliente e apresente alternativas se houver. Reforma pronta. Onde existe um rasgo, agora ele não aparece.
Em rasgos maiores, as possibilidades de conserto também são viáveis. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Abraços.